Olá pessoal, aqui é o Fábio da Boson Treinamentos e neste vídeo eu vou mostrar como realizar a instalação do Linux Ubuntu Server 18.04. A versão Server, como o próprio nome diz, é uma versão voltada para a construção de servidores e a instalação dessa versão é ligeiramente diferente da instalação do Ubuntu Desktop, por isso eu resolvi fazer esse vídeo mostrando como que é a instalação, mas você vai ver que ela é bastante simples. Bom, então vamos lá. Primeiro passo é você obter a imagem ISO de instalação aqui no site oficial, que é o www.ubuntu.com. No ubuntu.com, logo na tela inicial, você tem um link de download aqui em cima. Clicando no menuzinho, ele te mostra os downloads disponíveis, alguns deles. Então você tem o Ubuntu Desktop, o Server, o Ubuntu para a Internet das Coisas, o Ubuntu Cloud e outras opções. O que a gente quer é o Ubuntu Server, versão 18.04 LTS, que é a que tem o suporte estendido, que é a versão mais indicada atualmente. A gente não vai instalar a versão 19.04 porque ela não é LTS. Então eu vou clicar nesse link aqui, ó, 18.04 LTS, e aí ele começa o download imediatamente. Claro que eu não vou fazer esse download agora porque eu já fiz e ele vai demorar uns 15 minutos na minha conexão aqui, então eu vou só cancelar. Mostrei para vocês como obter a imagem ISO. Aí essa imagem você pode usar para instalar numa máquina virtual ou gravar numa mídia física para instalar num servidor físico. Em ambos os casos a instalação é feita da mesma forma. Vamos para a instalação então. Eu vou iniciar a máquina com a mídia inserida, vou esperar a mídia ser carregada e a gente vai seguir os passos para fazer a instalação do Ubuntu Server 18.04. E aqui no canal da Boson a gente vai ter alguns vídeos ou talvez vários vídeos mostrando como fazer diversas configurações nesse servidor, como por exemplo a configuração de serviços variados, como servidor de arquivos, servidor para acesso remoto, VPN e outros serviços mais. Bom, tá aí a nossa telinha de boas-vindas. O primeiro passo é selecionar o idioma preferido. Ele tem vários idiomas aqui, a gente pode ir com as setinhas do teclado e para cima e para baixo, mas veja que não tem aqui o português. Então a gente vai escolher o idioma mais comum, que é o inglês. Então English, você dá Enter. E na sequência você vai escolher o layout do teclado. Bom, aí você pode ir com as setinhas de direção para cima até chegar em layout. Veja que está English United States. Dou Enter e aqui na lista a gente vai procurar o nosso layout, que deve estar aqui para baixo em Português Brasil. Uma vez selecionado, dá um Enter e embaixo a gente tem as variantes. Se você der Enter vai ver que tem algumas variantes. É Esperanto, Brasil Nativo, Dvorak, BM, Lenovo e assim por diante. O que a gente vai usar é o padrãozão. Então vou dar um ESC, vou manter Português Brasil. E aí, caso você não saiba qual é o seu teclado, se for um teclado diferente do modelo padrão, você pode tentar identificar o teclado com esta opção. Uma vez identificado o teclado, você vai aqui embaixo em Down e pressiona Enter de novo. Ele vai aplicar a configuração e vai para a próxima tela. Na próxima tela, a gente vai escolher o tipo de instalação desejada. A instalação padrão é a primeira que está selecionada, Install Ubuntu. E a gente também tem as opções de instalar a instalação Bare Metal MaaS, Metal as a Service, que é um provisionamento tipo nuvem para servidores físicos. Eu não vou mostrar a instalação Bare Metal hoje, porque era algo diferente, né? A ideia de usar o MaaS é diferente do servidor comum, e eu vou mostrar isso em outro vídeo específico. Então a gente vai fazer a instalação do servidor padrão, Install Ubuntu, primeira opção, e Enter. Ele vai identificar as interfaces de rede que você tem na sua máquina. Eu tenho aqui uma interface só, ENP0S3. Ele vai atribuir aquele endereço IP que ele já pegou, 192.168.1.100/24 via DHCP. É possível configurar IP fixo direto daqui também. No momento eu vou deixar ele como DHCP para ele fazer atualizações e baixar pacotes tudo direitinho com mais facilidade e mais rapidez. E nós já temos aqui no canal um vídeo onde eu mostro como configurar o IP fixo neste servidor. Então se você precisar colocar IP fixo é só seguir as instruções do outro vídeo. Também é possível criar um bond, né? Você associar placas de rede distintas para criar uma placa de rede virtual, por assim dizer. Mais para frente vamos falar sobre isso. Então, detectou a interface de rede, ok. Done.
Ele pergunta se eu tenho um proxy na rede na próxima tela. Na minha rede aqui não tem proxy, então eu vou deixar em branco isso. Provavelmente na rede, se você estiver na sua casa fazendo a instalação para estudar, por exemplo, não deve ter um proxy também. Talvez numa empresa você tenha um proxy e você precisa colocar as informações de autenticação aqui que você tem que pegar com o administrador de rede, se ele não for você mesmo. Então eu vou deixar em branco porque não tenho proxy. Clico em Done outra vez. Enter in Done. Próxima tela. O endereço do mirror, do espelho de rede. Ele já vem com archive.ubuntu.com selecionado. Você pode utilizar um outro se você quiser, se você tiver um outro servidor desses para utilizar. Mas esse aqui vai ser suficiente para nós, o servidor padrão. O archive.ubuntu.com/ubuntu. Então é só dar um Enter in Done de novo. E aí a gente vai para o setup do sistema de arquivos. Na próxima tela a gente vai selecionar como vai ser particionado o disco. A gente tem as opções de usar o disco inteiro com LVM, com o gerenciador de volumes lógicos, ou particionamento manual, você escolhe as partições manualmente. Então, como é a primeira instalação, a gente vai simplesmente usar um disco inteiro e depois a gente vai falar sobre LVM em outros vídeos. LVM é um processo também interessante e bastante importante. Mas aqui a gente vai fazer uma instalação padrão comum, usar um disco inteiro. Use an entire disk. E Enter. Na próxima tela ele pergunta em qual disco você quer instalar o sistema. Se você tiver mais de um disco instalado no servidor físico, vão aparecer vários discos aqui, você seleciona um deles para ser o destino da instalação. Eu tenho só um disco, então ele já veio selecionado. Basta dar Enter em cima dele. Próxima tela, ele mostra um sumário do sistema de arquivos, que é o que ele vai fazer no seu disco. Ele mostra os dispositivos disponíveis, o tipo de partição que ele vai criar aqui em cima, ext4, vai ser formatado como ext4. Ele vai criar duas partições, uma com o GRUB e outra onde vai ser montado o sistema raiz. Legal, é isso que a gente quer. Se tiver errado, dá para você voltar ou até resetar as configurações para iniciar uma nova configuração. No caso, done, porque está tudo certo, é isso mesmo que eu quero. Provavelmente é isso que vai aparecer para você. E enter. E aí ele coloca uma telinha de confirmação perguntando, é isso mesmo que você quer fazer? Tem certeza? Por quê? Porque ele vai apagar todos os dados do disco. E aí você não tem mais como recuperá-los. Então, você vem aqui embaixo em continuar, enter. E aí ele começa o processo, né? Ele já está fazendo a instalação. No finalzinho da tela aqui embaixo você consegue ver install in progress, instalação em progresso. E aí ele vai fazendo algumas configurações. Enquanto isso ocorre, a gente vai criar o nosso usuário, o usuário padrão para logar no sistema. A gente coloca o nome, o seu nome aqui, nome completo, normal. Depois você vai configurar um nome para o servidor, que vai ser o hostname da máquina. Por exemplo, eu vou chamar de Ubuntu-servidor. Você vai chamar do nome que for adequado para a sua rede aí. Legal, o interessante é que seja tudo em letra minúscula, sem acentuação, sem espaços, tá? Para esse nome. E próximo item, username, que é o seu nome de usuário, nome de logon, também mesmo esquema. Tudo minúsculo, sem acentuação, sem espaços. É muito importante isso. O meu vai ser simplesmente Fábio, sem o acento no A. Por que isso? Dependendo de onde você vai logar no servidor, pode ser que não estejam disponíveis, por exemplo, caracteres especiais ou acentuação. Esses dias mesmo eu recebi uma pergunta aqui no canal a respeito disso. Estou tentando me logar no servidor Linux e meu nome de usuário tem acento. Não consigo me logar, o que eu faço? Então, tomar cuidado com isso. Bom, aí com o tab ou com a setinha de direção a gente vai para a próxima caixa para escolher uma senha. E aí você vai criar uma senha segura de preferência, letras, números e símbolos misturados. Dá o tab e confirma a senha repetindo-a nesta caixinha. Aí de novo você vai para Done para finalizar a configuração do usuário e do nome do servidor. E na próxima tela ele pergunta se você já quer aproveitar para instalar um serviço nesse servidor, que é o OpenSSH Server, o servidor para acesso via SSH. Esse é um serviço importante, porque permite que você se logue no servidor a partir de outra máquina. Para instalar, só dá um toque na barra de espaços e ele vai marcar com um X aquela caixinha.
E eu vou instalar esse cara assim, vou instalar o SSH Server agora para não ter que instalar posteriormente. Também tem a opção para você importar uma identidade SSH, se você tiver, no caso não tenho aqui. Então eu simplesmente deixo como no, vou de novo em done e enter. E na próxima tela ele vai trazer um monte de snaps, que são basicamente serviços que você pode rodar no ambiente de servidor. Tem um monte deles. Para selecionar qualquer um deles, é só ir com a setinha de direção e dar um toque na barra de espaços que ele vai ser selecionado. Tem muita coisa interessante aqui. Por exemplo, Docker, a gente tem Nextcloud, um PowerShell, a gente vai ter cliente AWS, né, para Amazon Web Services, o cliente do Juju, Heroku, né, o cliente de linha de comandos, PostgreSQL, que é um banco de dados. Tem um monte de serviço interessante aqui. No momento, nenhum desses serviços aqui vai nos interessar. Nossa ideia é só instalar o servidor e depois a gente vai configurar serviços conforme a nossa necessidade. Mas já fica aqui, a mostra de vários serviços que você pode ter rodando no seu servidor. E é até legal para você pegar esses nomes e depois dar uma pesquisada no que faz cada um deles. Talvez vocês não tenham ouvido falar de vários deles, tá? Então é interessante você pesquisá-los. Bom, não vou instalar nenhum desses serviços extras, só vou em done e enter mais uma vez. Beleza. E aí, instalando o sistema, ele mostra para a gente aqui o que que ele está fazendo, né? As opções todas passo a passo. No caso, agora ele está, como você pode ler ali embaixo, instalando o kernel. Então, ele já instalou várias coisas, já configurou várias coisas enquanto a gente estava criando usuários, configurando serviços, escolhendo serviços e assim por diante. E agora é só aguardar. A gente aguarda enquanto ele vai finalizando a instalação do sistema. Caso você queira visualizar o log, é só você vir até essa opção View Full Log para ver o log do que ele está fazendo. Legal, gente? Então eu vou aguardar um pouquinho enquanto ele faz a instalação, vou dar uma pausada básica no vídeo e daqui a alguns instantes, quando terminar, eu volto, reativo o vídeo para a gente prosseguir com a finalização. Beleza? Alguns instantes depois, ele finalizou a configuração e apareceu a opção Reboot Now, para a gente reiniciar o servidor e fazer o logon no nosso novo servidor, Ubuntu Server. Então é só dar um Enter em Reboot Now e esperar ele reiniciar a máquina. Logo na sequência, ele pede para a gente remover a mídia de instalação e pressionar Enter. Então você remove aí o seu DVD, pressiona Enter de novo e aí ele faz o reboot efetivo da máquina. Vamos lá então, Enter. Beleza, a máquina foi reiniciada e agora a gente está na tela de login do servidor. Então eu vou logar, coloco o meu nome de usuário, Enter, a senha que eu configurei durante a instalação, Enter, e aí estamos logados no servidor Ubuntu Server. Instalado e logado agora no servidor. Legal? Então eu vou dar um Ctrl L para limpar essa tela. E agora é só começar a trabalhar com o servidor. Primeira coisa a fazer é sempre dar um bom e velho sudo apt-get update, para fazer a atualização da lista de repositórios. Enter, ele vai pedir a sua senha. E aí é só aguardar enquanto ele atualiza a lista de pacotes. Está atualizado e depois você pode fazer um upgrade do sistema para atualizar os pacotes que já estão instalados. Então, upgrade, sudo apt-upgrade. Ele diz que tem que baixar alguns pacotes. Você quer continuar? Sim. E aí é só deixar ele baixar os pacotes e fazer a instalação para atualizar, deixar o seu Ubuntu Server atualizadinho aí. Legal, gente? Então não tem muito segredo. A instalação do Ubuntu Server, ela é bastante simples, bastante fácil. As telinhas são um pouco diferentes da tela do Ubuntu Desktop, como você viu. E claro, você está reparando que o Ubuntu Server não tem interface gráfica, é só na linha de comandos. A gente deu o boot direto na linha de comandos, porque é um servidor, não tem necessidade de interface gráfica aqui. Já dá para fazer acesso remoto nele via SSH, caso você precise fazer manutenção remota no servidor a partir de uma outra máquina, tá? Então, esse servidor está prontinho para ser utilizado. E a gente vai utilizar esse servidor em vários outros vídeos para instalação de vários serviços, configurações e assim por diante. Beleza, gente? Então é isso aí. Ubuntu Server 18.04 instalado com sucesso. Espero que você tenha gostado. Aproveite para se inscrever aqui no canal da Boson Treinamento, se você não for inscrito ainda. E se já for inscrito,
clique no sininho para ativar as notificações e ser avisado quando tivermos novos vídeos sobre este e outros assuntos aqui no canal. E não deixe de acessar o nosso website www.bosontreinamentos.com.br e também de nos seguir nas redes sociais que estão aparecendo por aqui. Obrigado e até a próxima!